Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês, sim, mano, os humilhados serão exaltados, rapaziada. A Konami vai voltar a trabalhar no PES 2021 e vai deixar o eFootball 2022 de lado, né, rapaziada? Acho que esse título você já ouviu umas 10 vezes nesses últimos dias. E sim, foi um vídeo que eu soltei aqui no YouTube falando que isso poderia voltar a acontecer. E eu fui crucificado por muitos youtubers, falaram que era impossível, completamente impossível de acontecer. Me xingaram dos piores nomes, tá ligado? Muitas pessoas vieram falar que eu tava passando fake news, né, rapaziada? Todos eles garantiram, botaram deles na reta falando que isso não tinha a mínima chance de voltar a acontecer. E hoje, dia 5 de novembro, me deparo ao entrar no Twitter da Konami com essa informação. Atualizações do eFootball 2022 foram adiadas para o ano que vem e eles voltaram a soltar conteúdos do PES 2021, né, cara? Eu vou dar todos os detalhes pra vocês no decorrer do vídeo, mas só esclarecendo algumas dúvidas. Muitas pessoas me comentaram, né, cara? Eu não sabia disso porque eu tava meio desligado dessas informações, mas as pessoas começaram a me mandar: bom, mano, você acertou, aconteceu o que você falou que aconteceria. Eu vou explicar pra vocês no decorrer do vídeo, tá? Se era, não era informação que eu tinha, tá ligado? Mas eu vou explicar pra vocês no decorrer do vídeo. Muitas pessoas perguntaram se esses youtubers iriam se retratar comigo, tá ligado? Iriam pedir desculpas, né, cara? É claro que eles não me devem nada de desculpas deles, cara, mas os caras me atacaram, né, mano? Os caras me atacaram por coisas desnecessárias, sendo que foi uma possibilidade que eu levantei do PES 2021 voltar a ser trabalhado. Os caras me atacaram de toda que é forma, né, cara? E agora, no final das contas, vemos que isso de fato está acontecendo, né, rapaziada? Isso de fato está acontecendo. E não, mano, eles não vão se retratar, não vão pedir desculpa. Agora vai continuar como se nada tivesse acontecido. Os caras poderiam ter destruído uma vida, tá ligado? Porque jogaram um público de 10 mil pessoas, que foi o público que assistiu aos vídeos deles, né, cara? Nas costas de outro, falando que só passava fake news e coisas do tipo. E vai ficar como se, tá ligado? Eu quero muito agradecer a vocês que confiaram na minha opinião, que confiaram nos meus vídeos, né, cara? E realmente não foram tirando conclusões precipitadas. E mesmo após as minhas explicações, quero muito agradecer a vocês que ficaram do meu lado, né, rapaziada? Porque sim, mano, muitas pessoas ficaram do meu lado, mas também muitas pessoas vieram me atacar por conta do que esses youtubers fizeram, né, cara? Algo completamente desnecessário, volto a repetir, algo completamente desnecessário que eu fiz por eles, né, cara? E no final das contas, vimos realmente tudo aquilo que foi levantado, não por mim inicialmente, mas algo que foi levantado por mim também, né, cara, acontecendo no final das contas, né, rapaziada? Basicamente, ontem, hoje, né, cara, pela madrugada, dia 5 de novembro, saiu a atualização corretiva que a Konami havia confirmado, né, rapaziada? Hoje saiu a atualização corretiva que iria corrigir os principais bugs do jogo, entre aspas. Só que sim, eu vou trazer um vídeo aqui ainda no YouTube, né, rapaziada? Lembrando, mano, eu esqueci de falar, se você puder deixar o seu like, se inscrever no canal, mandar esse vídeo pro seu amigo que estava em dúvida do que realmente iria acontecer. Agora é tudo fato, oficial, verídico, confirmado, e eu vou mostrar pra vocês todas as evidências no vídeo, tá, rapaziada? Então fica ligado até o final. Hoje pela madrugada, a Konami liberou a atualização corretiva do PES 2020, do eFootball 2022, né, rapaziada? Eu gravei em live a minha reação, então se você não me segue na buia, me segue aqui, cara, que eu gravei minha reação em live, as minhas opiniões, e talvez eu vou clipar e jogar aqui no YouTube logo mais. Deve sair mais alguns vídeos pro decorrer do dia, tá, rapaziada? Claro, mas as pessoas ficaram decepcionadas, porque esperaram mais correções e mais melhoras. A única coisa que aconteceu basicamente foi que nerfaram o L2, tá? Aquele sistema de colisão grotesco, eles melhoraram. E hoje veio a grande surpresa, que a Konami confirmou que a atualização 1.0, que sairia no dia 11 de novembro, então olha a diferença, cara, sairia no dia 11 de novembro, daqui a 6 dias, foi jogada pra março do ano que vem, velho. Foi jogada pra março do ano que vem, como vocês estão vendo aí na tela, adiamento da versão 1.0. Gostaríamos de avisar todos os nossos jogadores que a atualização 1.0 programada para o dia 11 de novembro foi adiada para o segundo trimestre de 2022. Além disso, todos que reservaram na pré-venda o Premium Pack Player, que incluía itens que só poderão ser utilizados depois da atualização, serão reembolsados. Estamos trabalhando arduamente para entregar a experiência de nossos jogadores buscam e merecem no segundo trimestre de 2022, cara. Então, olha o tempo, cara. Segundo trimestre de 2022, estão lá para março, abril, cara, que isso deve estar acontecendo. Então, é um tempo absurdo, né, rapaziada? É um tempo absurdo, né, cara? Que não tem condições de acontecer, né, rapaziada? Todo esse tempo da galera ficar sem jogar nada, né, cara? A Konami, é claro, pensando nisso, começou a soltar conteúdos para o PES 2021, né, rapaziada? A Konami só começou a soltar conteúdos, levando em consideração, é claro, que todo mundo começou a falar: bom, Konami, o que nós vamos jogar agora, né, cara? A Konami jogou o modo equipe criativa, o modo do PES Mobile, jogou tudo só pra o ano que vem, né, cara? Só pra março do ano que vem. O que nós vamos jogar, Konami? Aí, pensando nisso, é claro, eles foram lá, eu vi primeiramente nesse
esse Twitter aqui do Surfer, que é um canal aqui no YouTube gringo, né, cara? Acho que todos vocês conhecem, né, rapaziada? Jornada do PES 2021 para a próxima semana, em que já estaríamos na semana do dia 11. Então, sim, foi confirmado que semana que vem teremos um novo evento do Match Day no PES 2021, ó, que vocês estão vendo, dia 4 do 11. E eu vou ler pra vocês e eu falei, cara, será que é verdade mesmo, né, mano? É claro que eu não iria trazer um vídeo baseado apenas nele, porque, cara, não sabíamos se era verdade. Eu comecei a procurar, e sim, cara, é verdade, está aqui no site oficial da Konami. Vocês estão vendo aqui, ó, beleza, aqui tem os detalhes sobre o adiamento, né, cara? Quem quiser ver mais detalhes, é só entrar no site da Konami e tudo mais. E sim, no site também da Konami tem isso daqui, cara. Ó, dia 4 do 11 de 2021, PES 2021, como vocês estão vendo aqui acima. O Match Day da semana que vem terá um confronto entre seleções. E teremos em casa essas equipes disponíveis e fora essas equipes disponíveis. Vem uma emoção dos maiores clássicos do futebol no eFootball PES 2021. Todas as informações do evento estarão sujeitas à alteração e os eventos podem ser cancelados como acharmos devido, né, rapaz? Então sim, teremos esse novo evento sendo lançado no PES 2021. É claro, levando em consideração que não teríamos muitos eventos sendo lançados no eFootball 2022. É claro, tivemos essa opinião aqui também do eBrothers, que eu também trouxe no vídeo aqui também, né, cara? Quem não conhece os Twitter do eBrothers, vai lá, segue ele, que ele traz muito conteúdo muito bacana, porque, o que pareça, fiquei otimista com esse adiamento do projeto de eFootball 2022. Então sim, o projeto de eFootball 2022 foi adiado, tá ligado? Eles não vão trabalhar no jogo agora. A Konami tomou atitude certa, o jogo está voltando para a prancheta. Agora é trabalhar com calma para melhorar só se lançasse um update do PES 2021. Sim, cara, isso é uma possibilidade que volta à tona, que a Konami está lançando uns novos eventos do eFootball 2021, né, cara? Vocês estão vendo que a Konami sim está, de fato, voltando a trabalhar no jogo para colocar conteúdos para a rapaziada que está jogando. Acho que até que eles viram aquele meu vídeo, né, mano? Que eu dei a ideia, eu falei, cara, pra Konami é muito mais interessante que as pessoas continuem jogando o PES 2021 do que mudem para o FIFA 22 agora. Coisa que eu acho que vai acontecer, né, cara? Como consequência de tudo isso que a Konami fez, principalmente nessa última semana, né, velho? Então eu acho que sim, a galera não vai ter mais paciência de continuar no PES 2021, mas é para essa pequena porcentagem que tá tendo paciência ainda, a Konami decidiu lançar esse evento no PES 2021, né, rapaziada? Deixa eu soltar esse evento, nos próximos dias não se surpreendam se na próxima quinta-feira tivermos um novo evento, né, cara? Porque sim, eu acho que vai ser comum de acontecer, né, velho? Eles têm que lançar uma atualização para o PES 2021 que corrige os elencos, até muito eles só lançaram esse evento, tá, rapaziada? Pra galera tá jogando, tá desfrutando, mas sim, eles têm que lançar, como eu falei naquele primeiro vídeo, eles têm sim que lançar uma atualização pra corrigir, pra pelo menos atualizar os elencos do jogo, tá ligado? Pelo menos os elencos pra deixar tudo atualizado, né, rapaziada? Se eles já fizeram isso no eFootball 2022, eu acho que eles não teriam problema colocar no PES 2021 também, levando em consideração que é tudo contrato, tá ligado? Se o contrato já tá assinado para o PES 2022, eu acho que não teria problema também de ser incluído no 21, né, rapaziada? Então eles têm que fazer isso, porque as escalações do 21 estão muito antigas, cara. Não tem o Cristiano Ronaldo no Manchester, não tem nenhum Messi no PSG, se não me engano. Então eles têm que corrigir isso pra galera continuar desfrutando ao máximo do jogo, né, rapaziada, pra galera continuar jogando o jogo o máximo possível, né, rapaziada? Então sim, de fato aconteceu, né, cara? Eu não vou ser redundante, eu não vou ser hipócrita e falar que aquele vídeo que eu fiz que causou tanta polêmica, em que eu falei que aconteceria isso, era uma informação que eu tinha, era algo que tinha me passado, tá ligado? Eu não vou falar isso até porque não era informação. Era apenas algo que eu achei que iria acontecer, levando em consideração que a Konami tinha lançado uma atualização de correção de software para o PC do PES 2021. Aí veio na minha cabeça que sim, poderíamos ter uma atualização chegando do PES 2021. Tanto que muitas pessoas vieram no meu vídeo falar que eu acertei, que isso de fato aconteceu, né, cara? É claro, eu não quero levar créditos porque não era uma informação que eu tinha, era apenas uma coisa que eu achei que iria acontecer, que eu falei que provavelmente poderia acontecer isso e que eu gostaria também que acontecesse, né, cara? Vimos que acabou acontecendo, é claro que ainda não aconteceu tudo exatamente como eu falei, porque sim, nos próximos dias podemos ter, quem sabe, dependendo, como eu falei, dependendo da aceitação da comunidade, se a galera mostrar que quer, nos próximos dias poderemos sim ter, por que não, uma atualização um pouco maior, né, cara? Seria bem legal que eles fizessem isso, levando em consideração que eles já lançaram aqui um evento, né, rapaziada? E sim, cara, aconteceu exatamente, cara, eles voltaram a trabalhar no PES 2021 e deixaram de fato o eFootball 2022 de lado, né, cara? Agora o eFootball 2022 de lado só vai voltar a receber conteúdo só daqui a 4 meses, tá, rapaziada? O eFootball 2022 só vai voltar a receber alguma coisa daqui a 4 meses, né, cara? Eu não sei como vai ficar o canal nesse meio tempo, até porque, mano,
Não sei se tem como continuar a produzir conteúdo do PES 2021, né, velho? Porque tá complicado, né, rapaziada? Sendo bem sincero com vocês, tá complicado. O jogo vai, possivelmente, eles vão continuar, é claro. Eles não vão parar por aqui, tá, rapaziada? Eles não vão parar por aqui. Eles não vão lançar esse evento e vai deixar esse evento pra sempre. Ou vai sair semana que vem e não vai deixar mais nada. Não, eles devem atualizar isso semanalmente, né, rapaziada? Pra galera, porque sim, como eu falei pra vocês, a galera que tá jogando o PES 2021 é muito maior do que a galera que tá jogando o eFootball 2022, né, cara? Por incrível que pareça, isso é verdade. Então, sim, acredito que eles vão lançando eventos. Eles têm, sim, que lançar uma atualização. Continuar lançando atualização para o PES 2021. E quando o eFootball 2022 realmente vir de fato, eles lancem da forma correta, né, rapaziada? Então o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham curtido. Quero saber muito a opinião de vocês aqui nos comentários sobre tudo isso que aconteceu, né, cara? Quero que vocês falem sobre a polêmica também, né, cara? Que muitas pessoas me crucificaram, vocês viram o que aconteceu, né, cara? Por conta dessa informação que eu dei, né, mano? Que não tinha nada de errado, né, cara? Não tinha nada de... Eu não tô falando que não tinha nada de errado, que eu não iria errar, tá ligado? Mas que não tinha nada demais, né, cara? Nisso tudo que eu tinha soltado causou uma polêmica absurda e vimos que acabou acontecendo no final das contas, né, rapaziada? Então deixa aqui nos comentários o que você achou. Se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, tá, rapaziada? Pra não perder mais nenhuma informação do que eu tenho pra trazer pra vocês. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Até a próxima e... Falou!